E
tinha temporadas de ópera todos os anos, ópera não era com cantores da primeira qualidade, mas eram temporadas de ópera muito aceitáveis. Havia sociedades de concertos em que a mais conhecida e a mais destacada na época era a Sociedade Filarmónica Portuense, que depois vem a surgir a Sociedade do Orfeão Portuense em 1881, à qual o Napoleão esteve ligado. Portanto, mostra, digamos, o que eu dizia, a vitalidade do Porto na segunda metade do século XIX. Por último, só dizer que o Daniel Cunha fez um belíssimo trabalho, é um excelente pianista. Vocês vão ter a oportunidade de ouvir e tocar obras que estão gravadas no CD. Portanto, queria só destacar o altíssimo nível que têm as interpretações do Daniel, que aliado com uma música de altíssima qualidade, faz com que eu tenha a certeza absoluta que vocês vão gostar muito do Daniel a tocar Alfredo Napoleão. Muito boa noite a todos e muito bom.
Thank you.